Olá, sejam bem-vindos a mais uma videoaula dos cursos Construir. Na videoaula de hoje, nós aprenderemos a usar a ferramenta Mover para rotacionar grupos e componentes. Mas o que seriam os grupos e os componentes dentro do SketchUp? Vamos lá ver a diferença. Por exemplo, vamos montar aqui em primeiro lugar, olha, eu vou fazer aqui dois retângulos quaisquer, tá ok? Nós já sabemos que precisamos aqui inverter as faces, ok? Sempre deixar com a face certinha, mais clara. Olha, dependendo de como nós rotacionamos, pode ver que ela fica branca. E vamos subir aqui com o comando empurrar, puxar, né? Aperta o P. Vamos puxar aqui esses dois elementos, tá ok? Então perceba que quando nós aproximamos aqui de uma face, olha, nós conseguimos selecionar separadamente a linha ou a face. Se clicarmos duas vezes na face, nós selecionamos a face e também as linhas que a circundam, ok? Agora, se clicarmos três vezes, selecionamos todo o volume, né? Todo o sólido. Mas é uma forma de facilitar bastante o serviço e organizar aqui o arquivo dentro do SketchUp. Basta fazer o seguinte, olha, clica duas vezes, três vezes, seleciona o volume inteiro, clica no segundo botão do mouse. Peraí que nós tirei aqui a seleção. Clica no segundo botão do mouse e aqui, olha, criar grupo. Tá ok? O que que aconteceu agora? Nós temos tudo agrupado, faces e linhas. Olha só, na hora que eu dou um clique, ele está todinho agrupado. Bem fácil, bem mais fácil para movimentar, para copiar, para manipular os objetos dentro do SketchUp. Agora, se eu quiser mudar alguma coisa dentro desse grupo, eu preciso clicar, olha, três vezes, daí duas vezes, ok? Daí eu entro no grupo, olha, daí eu consigo clicar e diminuir. Se eu clicar aqui fora, eu saio do grupo. Clicando duas vezes, eu entro no grupo, tá ok? Olha, clica uma vez, seleciona o grupo. Clica duas vezes, eu entro no grupo para editar, tá ok? Agora vamos ver a diferença em relação a um componente. Nós podemos co comparar um componente a um bloco do AutoCAD. Então vamos lá, a mesma coisa, o mesmo procedimento. Vamos criar aqui um componente com esse objeto, tá ok? Vou clicar aqui, olha, três vezes, selecionei tudo. Clico no segundo botão do mouse, ao invés de criar grupo, nós vamos criar componente. Aqui nós conseguimos dar um nome a esse componente. Por exemplo, posso chamar de sólido. E aqui você pode descrever do que se trata se assim você diminuir, tá ok? E basta clicar aqui em criar. Mais uma vez nós temos aqui, olha, clica duas vezes, entra no componente. Clica para fora, sai do componente. E qual a diferença do grupo e do componente? Observe. Vou copiar aqui esses dois objetos várias vezes com o comando mover que nós já aprendemos na videoaula anterior, tá ok? Então vamos lá, digita M, clica em qualquer botão e aperta a tecla Ctrl. Olha só, e vamos copiar aqui como nós já aprendemos, olha, cinco vezes ali embaixo e dou Enter, tá ok? Então nós já sabemos que aqui nós temos um grupo e aqui nós temos os componentes, tá ok? Então, se eu entrar aqui, olha, nesse grupo e vou subir, vou aumentar, o que que acontece? Nós aumentamos, né? Subimos aqui a altura apenas desse grupo aqui. Observe agora se eu mexer em qualquer um desses componentes. Clico duas vezes, entrei nesse componente. Agora eu vou subir. Olha só. Todos os outros componentes que são cópia desse daqui são modificados juntos. Então, essa é a diferença básica entre um grupo e um componente. Os grupos são objetos, são elementos únicos. Agora, os componentes não. Todos os componentes iguais dentro de um mesmo arquivo do SketchUp, se você mexer com um, você altera todos, ok? Então, mais um exemplo aqui. Vamos lá, vou entrar nesse daqui. Clico duas vezes, olha. Vou juntar desta linha até aqui, essa face. Olha só, criamos agora uma parede completa aqui. Tá ok? Então, entendida a diferença, vamos agora estudar o comando mover aqui dentro do SketchUp para rotacionarmos o objeto. Mais uma vez, eu vou criar aqui
um grupo ou um componente, tá ok? Olha, o segundo botão do mouse, inverter face, vamos subir aqui para treinar esse volume. E agora vamos transformar em grupo. Olha só, criar grupo, tá ok? Agora, como nós fazemos para rotacionar? Observe que a face maior está aqui voltada para cima e a face menor está voltada aqui para o lado, tá ok? Vamos então mexer primeiramente aqui nesse plano mesmo em que nós estamos. Observe, comando mover, cliquei em cima. Na hora que eu aproximo aqui do nosso grupo, olha só o que que acontece. Nós temos aqui, tá vendo essas cruzes aqui, ó? Uma cruz aqui, ou um X, né? Outra aqui. Se você clicar em qualquer uma delas, o SketchUp vai marcar um transferidor bem no centro, entre as mesmas. Ó, bem no centro do objeto, tá ok? Olha só, aí eu consigo rotacionar nesse eixo aqui para o lado que eu quiser. Então, vamos supor, eu posso colocar aqui, ou eu posso mudar o ângulo aqui embaixo, olha. Onde eu quiser nesse trecho aqui. Então, por exemplo, eu cliquei aqui. Agora, se eu vier nessa face, é a mesma coisa, olha. Tá vendo aqui, olha? A cruzinha, cliquei em cima de uma das cruzes, olha só. Cliquei, pegou o objeto, olha. E eu rotaciono no sentido desta face. Então, por exemplo, agora eu quero que essa face aqui fique voltada para cima. Então, aqui está. A mesma coisa aqui. Aqui, se eu clicar uma vez fora do eixo, olha, o movimento. Agora, se eu clicar em cima da cruzinha na hora que tiver o transferidor, olha. Eu marco aí um eixo e consigo rotacionar esse volume aqui, né? Esse grupo em torno desse eixo. Funciona para componente também? Vamos ver aqui. Estamos aqui com componente. Inverti aqui essa face, né? Não é um componente ainda, mas eu vou subir. Vamos lá. Subir. Vou transformar agora num componente. Vamos lá. Criar componente. Vou usar o nome mesmo que o SketchUp está dando de forma automática. Criar. Agora vamos dar aqui, deixa eu apagar esse grupo aqui. Vamos agora clicar no comando M de mover. A mesma coisa. Olha lá o transferidor ali no centro, olha. E você rotaciona o objeto aí, né? O seu componente ou o seu grupo para o lado que você quiser. Esse comando, a ferramenta mover para rotacionar, ela facilita muito as nossas idas, principalmente quando nós trazemos lá do armazém 3D, alguns objetos, janelas, por exemplo, você precisa rotacionar. Então, ela é muito boa para você pegar na face e rotacionar esses elementos. Agora, observe que precisa aparecer o transferidor. Se você clicar e não tiver o transferidor, olha, eu movo o objeto, ou se clicar o Ctrl, olha, vai fazer cópia, tá ok? Então, você tem que clicar, olha, e tem que aparecer o transferidor. Daí sim você conseguirá rotacionar. Ok? Espero que tenha gostado desse macetezinho aí da videoaula de hoje e até a próxima!